Realmente, graças a Deus, aí uma semana bastante corrida, né? Muitas visitas de deputados aí para dentro do nosso município. Eu acho que é assim que nós temos que trabalhar. Temos que ter mesmo esse trabalho em conjunto com os deputados, com os vereadores. É de grande importância para o município nós trabalharmos juntos, né? Pensando aí a nível estadual, federal, municipal. Então, graças a Deus, semana que foi bem produtiva. E quais foram os deputados, né, que o senhor recebeu aqui em seu gabinete e também aqui no município, prefeito? Bom, começando a semana, já final da semana passada, nós recebemos aqui o deputado estadual, o Fernando Cury, ele que veio e já destinou aqui para dentro do nosso município, né? O vereador que trabalha com ele é o David Vieira, destinando aí 200 mil para a reforma de uma praça lá no Frutal. Aí depois nós recebemos também o secretário da Agricultura e Abastecimento, o Itamar Borges. Ele que veio para cá, veio conhecer a feira da Cooper Show, que foi um excelente evento também, de grande importância para o município, para a região do nosso município. E ele acabou também fazendo a entrega aí, se comprometendo com a entrega de 8 veículos, né, para poder fazer a patrulha rural para nossa região toda. Então foi um evento importante, foi uma conquista importante também, um pedido aí via CIVAP, né, o Oscar, que é o presidente do CIVAP, eu que estou representando o CIVAP com ele como sendo vice também. E depois recebemos também a visita do deputado estadual Vinícius Camarinha, né? Nós temos o poeta, que é o vereador que também trabalha com o Vinícius Camarinha, e ele veio aqui também, fez entrega para nós aqui de vários procedimentos também, de uma UBS também no valor de 700 a 800 mil reais para o nosso município também, o deputado Vinícius Camarinha. E graças a Deus, assim, finalizamos ontem, né, o dia de ontem também, com o deputado estadual também, o Reinaldo Augusto, que trouxe aí, deixou mais um recurso para nós de 200 mil reais também, para reforma e ampliação para a área da saúde e 50 mil para o asilo, né? Então, assim, graças a Deus foi uma semana boa, bem produtiva, recebendo bastante visita aí desses deputados, que é da forma que nós precisamos trabalhar, né? Vindo aqui para poder receber eles e dar sequência do que nós precisamos dentro do nosso município aí, né? Sempre visando em trazer uma melhoria para a população. Prefeito Heraldo, aí realmente tem que se aproveitar este momento, né? Estamos aí agora neste ano de 2022, que é um ano eleitoral e é um momento do município de Cândido Mota buscar aí recursos junto às suas bases, aos seus vereadores que estão sempre aí trabalhando em prol também do município. Sim, só voltando um pouquinho atrás, eu esqueci de dizer. Mas o Reinaldo Augusto, né, que é o deputado estadual, quem representa ele aqui dentro do nosso município é o vereador Vinícius, né? Então, assim, realmente, o Sidney, é um ano eleitoral, é um ano que cabe realmente a população de Cândido Mota olhar e ter essa visão para aqueles deputados que é parceiro do município, né? Que não somente neste ano eleitoral que está vindo aqui visitar, trazer recursos. Esses deputados que eu disse são deputados que realmente têm representado muito bem Cândido Mota, né, a nível estadual, federal, e sempre vem trazendo recursos para dentro do nosso município. E nós vamos estar sempre à disposição, viajando, fazendo busca incansável aí desses recursos para dentro do nosso município, que é o que nos auxilia, né? É um auxílio a mais que vem para dentro do município, para que a gente possa empregar o dinheiro da melhor forma possível para poder atender a população das necessidades que eles também têm de melhoria de infraestrutura, saúde, educação, para dentro do nosso município, né? Nosso muito obrigado. Conversamos aqui com o prefeito Heraldo, do município de Cândido Mota.